Alô, moçada do YouTube! É nós na fita novamente, Kleber e Marvin, ao vivo aí na sua telinha. É o seguinte, moçada, hoje estamos aqui para fazer mais uma brincadeira. Nós vamos relembrar os velhos tempos, fazer uma música de época, tá legal? O velho realejo, bandolim, cavaquinho e cubana. Legal? Alô, moçada do Guerra, um grande abraço. Aí, Dodô! Aí, Miguezinho! É pra vocês. Vamos curtir essa aí? Vamos lá? É isso aí, Marvin? É isso aí. Então tá.